da Força Aérea, que é o vice-chefe do Centro de Operações Espaciais. Estou aqui também com o capitão de fragata, Silva Coelho, que representa os militares da Marinha do Brasil dentro do grupo que opera o SGDC, capitão Brandel, do Exército Brasileiro, e o sargento Fábio Silva, também do Exército Brasileiro. Nós estamos aqui, dois oficiais de cada força, representando todo o grupo que está atrás da gente e hoje opera e loda, né, o nosso satélite. Então, ministro, é com muita honra que realizamos agora a primeira transmissão criptografada via banda X do satélite geoestacionário de defesa e comunicações. Este momento representa a efetivação na área militar de um projeto voltado para a sociedade brasileira e que vai deixar ainda mais segura as nossas comunicações. Então é com muito orgulho que nós aqui, representando todo o grupo, né, é que realizamos essa videoconferência como marco inicial da utilização do SGDC pelo Ministério da Defesa e pelas Forças Armadas. Obrigado. Brigadeiro Mandrige, senhores oficiais que os acompanham, bom dia. Eu estou aqui ao lado do comandante da Força Aérea Brasileira, Tenente Brigadeiro Nivaldo Rossato. Tem à minha esquerda o Tenente Brigadeiro Machado, à esquerda dele o General de Exército Narbi, em seguida o Brigadeiro Valdeísio, o General de Brigada Ramos, o Almirante Hertz, aqui que também está nos acompanhando, o Brigadeiro Fiorentini, e acredito que falo por todos, que é uma emoção estar participando dessa primeira histórica transmissão em que nós estamos operando um satélite que é o primeiro sob total controle do Brasil, devidamente criptografado sob o nosso controle, e o que eu quero dizer é que isso é um imenso passo em termos de soberania, em termos de defesa dos interesses do Brasil, e que não tem a menor sombra de dúvida, como dizia o Brigadeiro Machado ainda há pouco, assim como no livro da história, a primeira transmissão de telégrafo ficou gravado para sempre na história, evidentemente essa também ficará. De sorte que nós queremos parabenizar todos aqueles que se envolveram nesse projeto, que, volto a dizer, não é apenas um projeto militar de soberania, de defesa nacional, embora isso, de fato, já bastasse de per si para desenvolver esse projeto, mas é também um projeto nacional, no sentido de que ele vai representar, quando da sua total operação, a possibilidade de levar banda larga a todos os brasileiros e brasileiras e fazer com que hoje nós possamos ter um futuro de total inclusão digital para brasileiros e brasileiras, além de, evidentemente, significar também um passo em termos da nossa autonomia, da nossa independência em termos de meios alheios ou estrangeiros, para procedermos às nossas comunicações. Por isso, parabenizo a todos e posso dizer que tenho orgulho, como Ministro da Defesa do Brasil, de participar deste encontro e de participar dessa primeira e histórica transmissão. A todos vocês, a todos que fazem esse projeto, a Força Aérea Brasileira, as Forças Armadas, a Defesa Nacional, meus parabéns e viva o Brasil!